empregada à Escola Concertina Amanda Amorim. Olá, como é que te chamas? Como? Tocas muito bem, parabéns, está bem? Sim, senhora, gostei. Pois é, meus amigos, vão-se divertindo aí por esta linda avenida. Ou estão aqui pelas ruas de Pampulhinho. Um abraço também à comunicação social, ali ao Costa, Jornal Alto Minho. Costa, Costa, se precisares depois eu ser da lista dos tocadores, está bem? Ok? Pois é, meus amigos, vamos até de onde? Deixa-me ver aqui. Até acertar. Oh, vamos lá, rapazes. Vamos embora. Grupo de concertinas de acertar. O que é que o amigo estava ali a dizer? Sim, está bem. Ora, cá está a informação. Sim, senhora, muito obrigado pela visita aqui para o Lima. Ora, vai, esse bigode, meu amigo, tem muita manha. Ah, pois tem. Ah, pois é. Vamos lá, meus amigos. O palco é vosso, faça o favor.